pra você mamar. Veja só, tolice nós dois, brigarmos tanto assim. Tá vendo? É uma tolice, meu amor. Se depois vamos nós assorver, trocar de bem o fim. Para que maltratarmos o amor? Por... Não se maltrata, não. Mamazinha. Minha abobrinha. O que que eles querem? É nossa separação. Matilde. Hoje estava conversando com Ademir, dono da banca de jornais, perto do seu ponto de pão com chocolate quente. Ademir me disse que você está magoada comigo. E eu disse: Ademir, o que teria feito eu, esta alma maravilhosa, para mamazinha? Ele disse: Maurício, ela está muito acanhadinha, porque nunca teve tanto amor na sua vida. É por isso que neste momento estou escutando Altemar Dutra, que é nada mais, nada menos do que uma fonte inesgotável de amor como um mel. Mamazinha, minha abobrona, quero lhe dizer de uma vez por todas que estamos juntos como dois presuntos. Estamos sempre unidos como marido e mulher. Gostaria de dizer que tenho uma ótima notícia, meu amor. Consegui para você duas caixas de modas e um exame para endometriose, para que você possa engravidar dos gêmeos. Meu amor, não fique assim, acanhada, com tanto amor que eu lhe dispenso. Ontem mesmo estava na loja de R$1,99, que agora são R$5,99. E consegui para você tudo o que você queria, pediu na sua listinha. Mesmo que os meus recursos estejam muito baixos, consegui pregadores de roupas com molas flexíveis, com garantia por toda a vida. São caros, mas consegui. Tudo que você me pediu, consegui para você, minha purpulenta. Meu poço de vaidade incansável. Chego a ficar com uma carinha de safadezinho. Matilde, nada disso é melhor do que o que eu consegui hoje. Você lembra naquela noite que você rolou por cima de mim e que eu quase morri de amor, com seu pequeno bracinho que pesa mais ou menos 77 quilos e meio. Você disse, sonhando: Maurício, filho de uma égua prenha. Eu adorei isso, diga-se de passagem. Você lembra que você disse: o meu sonho era ter de novo um batom 24 horas. Meu amor, eu consegui um com sabor cereja, framboesa, morango e até pimentão. Do jeito que você gosta, é porque você está me maltratando assim. Vou deixar esse vídeo aqui com o Ademir.